A Microsoft lançou antecipadamente, né, a campanha do Halo Infinite vai sair só em dezembro, em algum momento de dezembro, mas eles lançaram antecipado um beta do multiplayer, de graça, para todo mundo, né? Você pode baixar ele tanto nos consoles, quanto no PC, né? Pelo Steam, ou pela coisa da Microsoft, pelo aplicativo do Xbox, do Windows mesmo, né? Ah, põe um título do jogo aí, Paulo, obrigado. Eu tô botando! Né? Não cabe tudo isso, Rafa, não cabe tudo isso. Claro que cabe, gente, eu faço coisas aqui, ó. Sei que as pessoas... Pera aí, sem querer. Aqui, ó. Eu diminuo a letrinha e cabe. Poxa vida. Eu só não sei escrever Infinite. Não sei se é assim ou se é com Y. É assim mesmo. Tá bom. É... Não tá falando? Lançaram antecipadamente o multiplayer. E bom, né, que como lançaram tanto, né, como agora tem todo o lance do Game Pass, da integração do Xbox com plataforma Windows, dá pra você jogar, foi o que a gente fez hoje, né, no dia dessa gravação, a gente jogou um pouco em streaming, dá pra jogar PC e console, você estando tanto na plataforma Xbox quanto no Steam. Né, que foi o que a gente fez. É uma bagunça pra você formar os grupos, pra você achar amigo, adicionar. É uma merda, é uma bagunça. Mas funciona de algum jeito. E foi como a gente jogou hoje. E eu baixei. Eu tava meio relutante em baixar. Né, porque eu falei, não sei. Eu, sei lá, não sei se eu tô na vibe mais. Esse tipo de jogo competitivo, assim. Eu joguei Overwatch. Overwatch, ele era legal. Eu gosto de Overwatch. Gostava, pelo menos. Mas ele não é a mesma coisa, é um jogo bem diferente, né? Mas baixei. E aí, quando eu baixei o jogo, eu senti aquela coçadinha. Comprei, sabe? O Battle Pass. Não comprei, porque eu sou mão de vaca com essas coisas. Ufa! Não comprei, eu fui perguntar, eu quase comprei, mas eu fui o Luquita da galera, o Ricardinho. Lucas Nautilus. Ricardo Nautilus. Vale a pena essa porra desse Battle Pass aí? Eles falaram não. Em resumo, falaram não. O Ricardo falou que sim, mas o Lucas falou que não. Ambos compraram o Battle Pass, né? Você foi sensato e foi com a opinião do Lucas. Exato. Sim. Eu não comprei porque eu sou muito mão de vaca. Eu falei, foda-se. Não comprei. Mas é aquela experiência. Eu me senti 10 anos mais... 10 não. 15 anos mais jovem, renovado. Eu senti aquela adrenalininha perigosa, porém gostosa, que eu sentia quando eu jogava meus FPS competitivo 15 anos atrás, entendeu? Então, assim, e tem um problema, porque assim, o pai não é ruim no Halo não, tá? não sou ruim em Halo não. Então, você... Cara, tô lá, tipo, caralho, matei, captei todas as bandeiras, porra, tô aqui com a minha bola maluca, sabe? Então era um jogo muito gostoso de jogar, mecanicamente eu acho ele uma delícia. Halo pra mim é super gostoso, é o jeito que eu gosto de jogar FPS, que é um time to kill meio alto, né, demora pra você matar as pessoas, sem muita firula, os mapas arcadeão mesmo, uns pulos, uns foguetes de vez em quando, umas granadas, soco na cara. Tá falando isso pro pessoal hoje. Que Halo, secretamente, não é um jogo de tiro, é um jogo de dar soco na cara. Né? Porque a estratégia de você matar o camarada é... Corre atirando na direção dele, soco na cara. Você mata no soco na cara, a bala é só pra dar uma maciada, entendeu? O lance é só o soco na cara. O principal, a cereja do bolo, é o soco na cara, né? Do Halo. Então... Eu achei, né, legal, tipo, eu nunca tinha jogado Halo multiplayer, né? Eu joguei um pouco, bem pouco de... Halo no geral mesmo, eu joguei o 1 e o 2 e só, e há muito tempo atrás. E nunca tinha jogado multiplayer. E de fato, assim, é até assustador pensar que esse não é o padrão da indústria, o que você falou aí do time to kill, né? Do, do tempo até um jogador morrer quando os dois estão em combate, ele ser mais longo, porque pra mim é muito mais interessante, tipo... Sim, e a mecânica do escudo, né? Tipo, você primeiro tira o escudo e aí tem armas que são melhores pra tirar escudo, tem armas que são melhores pra dar o dano depois. E, né, se você consegue evitar o combate ou vencer o combate ali, depois você recupera o escudo e volta de novo
pro status anterior, né? Eu acho isso muito mais interessante do que, sei lá, Call of Duty, que você... Ou mesmo Battlefield, né? Tipo, às vezes você nem entende o que aconteceu e você já morreu. No Halo, eu sempre sentia que não era muito sobre você estar bem posicionado ou sobre dar o melhor tiro, mas reagir bem à situação, se posicionar, né? Reagir, tipo, fazer um contra-ataque, talvez, usar bem o cenário, usar bem as armas que você tem à disposição, né? Mas é que eu sinto que são filosofias de FPS diferentes, né? Ah, sim, sem dúvida. Tipo, tem jogos que eles são montados em cima de tudo matar muito rápido. E eu nem tô falando do COD Battlefield, que eu não joguei, não sei direito como é que funciona, mas o Valorant... né? Se for, sim, CS Valorant. Eu falo, CS e Valorant, eles são mapas mais, tipo, com muita parede, né? E que você não tá voando por aí pelo lado. Então você... A cada virada de esquina é uma surpresa, né? E você pode morrer muito rápido, dar um tiro muito rápido. São designs de jogo diferente de acordo com quão demora ou não pra você matar uma pessoa. Tipo Overwatch. Overwatch demora muito pra morrer, né? Dependendo da classe que você tá. Eu acho muito mais legal, E aí ele é balanceado desse jeito, né? Pra você andar em time. O tanker vai na frente, que ele tem muito HP. O outro vai ficar atrás. Isso dita o jogo que você tá fazendo, né? Sim, sem dúvida alguma. Mas o que eu entendi que o André tava tentando dizer é que Halo, que é esse grande nome icônico de multiplayer jogos de tiro, ele tem esse padrão há tanto tempo, mas isso não virou padrão da indústria. Não. E na verdade, se você for ver, você tem mais jogos jogos de tiro populares. Você tem mais jogos que seguem uma coisa mais Call of Duty CS do que algo mais Halo, né? Sim, e não só isso, né? Não só a questão do time to kill, né? De você ter lutas mais longas, né? Mas também em termos de modalidade. Porque eu menti pra vocês, eu não sou bissexual, eu sou capture the flag sexual. Verdade. Eu achei que você era bola maluca sexual. Não, esse é o André. O André é bola maluca sexual. Entendi. Bicho, eu vejo um capture the flag, eu não me aguento. Eu quero pegar na bandeira, entendeu? Eu quero pegar na bandeira. Sacou? Cara, eu adoro jogo de tiro com objetivo. Dominar ponto, né? Em mapas menores, assim, né? O mapa grandão que a gente jogou lá, eu já não gostei tanto, assim. O que é estranho, né? Porque supostamente esse é o diferencial de Halo, né? Mas aqui lá é muito grande. É muito grande, né? Tem um mapa de Halo famoso que eu esqueci o nome. Mas é um Capture the Flag, que é um mapa simétrico. Que é tipo, tem uma base, a rampa, um campo todo cheio de grama e pedra, e a base do outro inimigo do outro lado, né? E é só tipo um Capture the Flag, só tipo, completamente porra louca, assim, né? Num mapa muito simples. Então, e não são grupos tão grandes, assim, como a gente, como é o que a gente jogou. Que é aquele modo é bem Battlefield, né? Tipo, é uma captura de três bases em três fases na mesmo mapa, né? Ele é bem Battlefield. E acho que era 8 contra 8, não era? Eu tenho impressão. Não, que... eram 12 contra 12. 12 contra 12, 12 contra 12. 12 contra 12, era maior. Mesmo. Né? Então, assim, cara, o Bola Maluca, né? Que o André adorou. Explica pro povo o que é a Bola Maluca, André, por gentileza. A Bola Maluca é tipo um Capture the Flag, só que você não leva a flag pra um ponto, né? Você tem que sobreviver com ela, você tem que ficar com ela. É como se fosse uma batata quente, sei lá. Batata quente, né? Como a Clarice me explicou, quando a gente começou a jogar ali, pelo chat, ela explicou, é o pinguim do... é o pinguim do Fall Guys. É o rabo do Fall Guys também, né? Tipo, você pega o item, né, desejável, que todos querem, e aí todos vão tentar tirar de você, e quem ficar mais tempo com o item na mão vence a partida. E isso mas, é legal. Igual o pinguim, você fica segurando o item, ou seja, você fica impossibilitado de fazer suas outras ações, assim. Então você precisa que seu time fique te defendendo ali. E aí é legal por isso, né? Porque tipo, é uma disputa em times. No geral, as fases que a gente jogou, principalmente as fases mais fechadas, me lembraram, como o Sushi tá falando, me lembraram uma coisa meio Quake, até assim. Não sei se é clássico de Halo, imagino que sim. Mas achei muito legal o level design das fases. Aquelas fases de Capture the Flag mesmo. É muito legal como a fase ela te dá múltiplos caminhos, né? Pro lugar onde tá a bandeira. É bem divertido tentar encontrar caminhos, tentar
desviar, né, das rotas principais ou imaginar o que não seriam as rotas principais ali pra chegar despercebido no objetivo. Sim. Achei muito legal também, algo que eu não me lembro de ter visto, eu não sou um grande conhecedor de shooters multiplayer, então talvez seja algo que exista e seja comum, mas nunca, não lembrava de ter visto Capture the Flag com uma bandeira só, né, e aí alterna. Uhum. Sim, pô. Sim. Eu acho que não tinha isso antes. Talvez tivesse no 4 ou no 5, mas eu não me lembro. É. Mas acho que no 3 não tinha. É, e é um modo legal também. O turno é tipo, nesse turno você defende a bandeira, nesse turno você tenta roubar a bandeira, né? É, e... sim. Pô, então assim, cara, eu adoro um shooterzinho com objetivo. Objetivo é gostoso demais. Uhum. É, então assim, que jogo gostoso. Puta que pariu. Ô, Rafa, você jogou... Você não jogou também, não tinha jogado Halo, né? Na vida, assim. Não, nunca. Hoje foi a primeira vez. O que você achou? Ah, alguns modos eu achei bem divertido. E outros eu tava achando bem chato, assim. Tipo, sei. O de capturar ponto, aquele que a gente jogou com 16 pessoas lá, não, 12 sei. Vezes 12. Sim, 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 sim. Esse tava meio chato, assim. Nossa, eu tava querendo morrer, assim. Especialmente... Pela. Aprendendo, você tem como mudar, né? Você tem uma IA que fica com você. Uhum. E uma das dublagens da IA é o Kenshin, né? O Jack Bauer, Tata Guarnieri ali. Uhum. E ele fica falando no seu ouvido, mas é a partida inteira. Eu não aguentava mais a voz daquele homem no meu ouvido. É, admito que ali estava meio chato. Tava um pouquinho chato. Mas. Foi meio chato essa mesmo. E aquele outro de capturar os pontos, que era a gente contra outras quatro pessoas, uhum. Eu senti que eles eram muito bons e eu não gostei também, não. Vocês ganharam! De virada! A gente perdeu! Foi... Não, a gente ganhou, foi mó legal essa. A gente ganhou! Vocês ganharam de... Então essa foi bem legal. Foi emocionante essa. Não, essa foi maneira pra caralho. Eu ganhei. E, tipo, teve uma hora que eles estavam só uns 30, 40 pontos na frente de vocês e vocês viraram o jogo e ganharam ainda. Tá bom. Mas é porque eu sinto muita dificuldade de jogar FPS no controle, sabe? Eu sinto que eu poderia estar fazendo coisas, mais coisas, se eu estivesse no mouse e teclado. Dito isso, não quero jogar esse jogo, não quero instalar isso no PC. Eu nem tenho um PC que eu tenha acesso a mouse e teclado fácil pra jogar, sabe? Mas é muito divertido. Dito isso, pra quem não sabe, pra quem não conhece, pra quem nunca viu, eu tô mais animado pra campanha, viu? Sei. Esse Halo of the Wild... Sei. Vai ser mais ou menos, eu acho que vai ser bem divertido. Eu tô. Você devia jogar o primeiro Halo, Rafa. Porque o primeiro Halo tem mapas bem abertos, assim, sabe? Uhum. Nas missões. E assim, no Game Pass tem todos. Sim, né? Então. Experimenta o Halo 1. Assim, o consenso é que o ápice é o 2 da série. Mas o Halo 1 tem mapas bem, bem abertos. Talvez você goste. O negócio é que a campanha do Halo lança dia 8, né? Uhum. Até o dia 8, eu provavelmente não vou conseguir jogar o Halo 1, entendeu? Uhum. E aí depois eu não vou querer, porque eu vou querer jogar o Infinity, que tá todo mundo jogando. Justo. Né? Não vou querer, não quero ser atingido pelo FOMO. Ah, é, mas assim, eu também tinha esse plano, Rafa, já sei que não vai ser dessa vez. Quem sabe quando for lançar o próximo Halo, eu vou atrás, aí jogo todos. Uhum. Não, mas eu já baixei já no Xbox, é só abrir e jogar. Mas, obviamente, depois jogabilidade, né? Sim, sim, sim. Dito, tipo, até boa parte, eu tenho um jogo apenas em mente, né? E espero que vocês também. O jogo é o jogabilidade. O jogo habilidade. Isso, exatamente. exatamente. Comentaram uma coisa que eu senti também, e que eu imagino que seja novo desse, né? Mas... Muita coisa de mobilidade, né? Eu não sei se os outros jogos tinham a deslizadinha, o ganchinho. Não, então, isso é uma coisa que eu lembro que eu falei que no 4 e no 5 eles colocaram uns loadouts, umas habilidades, não sei o quê. Meio que entrava nessa categoria de coisas, sabe? Tipo, tem uma loadout que é uma sniper, um gancho e uma granada X. Outro é tipo uma metralhadora, um escudo e uma granada Y, sabe? Ah, eu vou te falar que eu ia gostar de começar com umas coisas boas, viu? É, umas coisas mais do meu estilo. É, mas aí nesse jogo eu acho que eles deram uma simplificada mais... Nisso, tipo, você pode pegar o gancho no mapa, pode pegar no mapa, tudo você pega no mapa. E eu acho que funciona melhor no contexto de Halo você ser mais livre. Acho que funciona melhor, sabe? Tipo, tanto que assim, eu prefiro jogar, se deixar, eu jogo só com as metranquinhas básicas, assim, que eu acho ela gostosa o suficiente, eu acho que ela é boa. Inclusive, eu achava que Halo era isso, hein? Eu achava que Halo era
pistolinha, aquela metranca icônica ali, com o munição no numerinho, ali, né? É. E aquela outra de... alienígena com os espinhozinhos, assim, que essas são as únicas três armas de Halo que eu conhecia. Não, surpresa, aquela, inclusive. Aquela faca que parece, que parece um portão, assim. A espadinha, sim, essa é bem Halo. Sim. Mas o... fiquei surpreso, porque tem muita arma, umas armas bem esquisitas, assim, né? Umas armas que você precisa entender o que ela faz, assim, né? Não é só apontar e atirar, em muitos casos tem arma que... É, tem ricochete, tem arma que é tiro contínuo, tem arma que ela atira em arco, assim, né? Tanto que aquele modo, um dos modos que eu menos gostei de jogar foi aquele modo muito louco lá, que toda hora você começava com duas armas aleatórias, assim, e, tipo, eu acho que pra quem conhece as armas deve ser legal, mas pra quem tá começando é uma loucura, que você spawna, aí você aperta o botão de arma, assim, você tá com um caneco e uma corneta que você aperta o botão e ela toca o hino do Vasco. E aí você, ok, é isso, né, minha vida, o que eu faço? Tipo, foda-se. Você morre e renasce com outra arma. Você morre e torce pra renascer com a metralhadora. Né? Esse aí é o modo Gozolândia, né? Você, tipo, você só fica trocando de arma e foda. Fiesta! Isso. Que ele fala, né? Mas é isso. Aparentemente vai ter eventos. E tem esse modo de essa progressão, né? Que você passa de nível e vai desbloqueando coisas estéticas pro seu boneco. Que é a parte cagada do jogo, né? Porque primeiro que você passa de nível muito devagar. Segundo que quase tudo que você abre, né? Não quase tudo, mas as coisas mais diferentes que você abre, é só se você comprou Battle Pass, né? Ah. E assim, tudo bem, vai. O multiplayer é de graça. São os males de ser de graça, né? Não tem muito o que fazer, eu acho, nesse sentido. O foda é a progressão, né? Porque mesmo se você pagar, a progressão é uma bosta. Isso é zoado. Isso é, você tem que tentar fazer os objetivos... E mesmo assim é bem demorada a progressão, demorada. E os objetivos são uma merda, porque às vezes é tipo, vença X partidas do tipo X. Aí é no aleatório, você tem que ficar jogando até torcer pra aparecer o negócio. Vai saber até quando você vai realizar esse objetivo. Eles fizeram alteração, acho que quando lançou você não ganhava XP por partida, e agora eu acho que você ganha um pouquinho. Isso é bem bosta, né? Mas aí eles falaram que, a gente lançou o jogo e a gente vai tirar um tempo de folga, o que eu acho maravilhoso, inclusive. Nossa, olha, incrível. Normalizem deixar o pessoal do estúdio descansar um pouquinho depois de lançar um jogo. Porque hoje em dia é isso, né? Tipo, o jogo lança e isso não significa nada, porque o pessoal vai ficar trabalhando lá por mais meses até lançar patches e outras coisas, assim. Mas quando eles voltarem, eles vão fazer algumas alterações... mas parece que grandes mudanças mesmo só depois que acaba a temporada, né? O que é ruim, assim. Que deve levar uns 6 meses. Cada temporada vai ser uns 6 meses, aparentemente. Pelo que o Josh falou. A gente deve ter jogado o quê? Umas 2 horas e meia, talvez 3 horas? Por aí. Duas horas? A gente jogou umas 3 horas. É que foi 1 hora até a gente conseguir jogar, né? Sim. Demorou bastante, Eu ganhei um level, assim. Você ganhou um level? Porque eu ganhei meio level. Não é possível que você tenha ganhado um level, não. É que o André é pro, né? André... porra, é verdade. André é pro. O Yash falou que tem 50 horas de jogo e é nível 14. Caralho. Então, assim, porra, bom, hein? Bom, me cutucou onde eu não era cutucado há tempos. Que gostoso. Fique registrado aí essa informação. Fui cutucado e, porra... Eu tô muito empolgado agora pra continuar jogando, assim. Não sei se eu vou continuar. Ainda mais agora que a gente tá... Endwalker sai na sexta-feira. Agora, dia... que dia sai? Pera aí. Deixa eu ver no calendário. Dia 3. Dia 3 de dezembro, saiu... É o Early Access do Endwalker. Então, assim, vou jogar outra coisa? Não. Né? Mas, assim, assim que eu tiver um... Assim que passar o jogabilidade... Assim que, né, tiver um pouco mais de paz na vida, eu quero ter... nunca, no caso. Eu extremamente quero, pô, voltar a jogar, porque é um jogo que, na base, né, a boa base dele, mecanicamente ele é muito gostoso, cara. É muito gostoso. Talvez você tenha até falado sobre isso, mas, né, não sei. Eu gostaria, se desse pra personalizar melhor a playlist de fases? Sim. Porque tem umas ali que eu não gostaria de jogar. Tipo, aquela super aberta de 12 contra 12. Pra mim tá de boa de não ter essa, sabe? Mas aquela lá, você não precisa entrar. Eu que quis entrar.
É uma categoria separada. É, eu não sei se ela, eu não sei se ela tava na playlist normal de fase. Não, não tava. E eu acho que você pode botar... Você pode favoritar algumas coisas, né? Okay, se der pra fazer isso, é show. Pelo menos o pessoal do chat tava falando. É, o que o chat falou é, você pode favoritar um estilo, uma partida, né? Um modo de jogo. E ele vai vir com mais frequência. Você não controla ainda, mas ele vai aumentar a frequência que ele vai vir pra você. É, podia dar pra montar a playlist, né? Mas, Sim. Mas assim, pô, assim, gostei pra caralho. Não é à toa que os meninos do Nautilus estão viciados nessa porra e que... Acho que o Heitor tá jogando também, né? Tá. Mas eu acho que não assim, tanto quanto o Ricardo e o Lucas, que já tem, sei lá, 60 horas de... Não, e o Ricardo e o Lucas não é à toa, não. É porque é um jogo em que eles... O Ricardo, o Lucas que eles podem ser tóxicos. É, então, o Ricardo é um jogo que ele consegue, né, jogar a toxicidade dele pra fora durante o jogo. É, ele, o menino precisa. Entendi. É, como diz o Heitor, por favor, alguém transe com o Ricardo. Pelo amor de Deus. Então assim, porra, Halo Infinite, multiplayer, bom demais. E de graça, né, gente? Olha aí. E de graça, porra, de graça, cara, de graça. É, tá louco. E se você não tem um console ou um PC que rode, tá no xCloud, tem muita gente falando no chat que tava rodando bem no xCloud. Claro, precisa ter internet, precisa de pagar aí, nesse caso, Game Pass ou outra, né? Game Pass Ultimate. Game Pass, alguma coisa aí da vida, mas, né, tá aí.